No N-House de hoje, vamos falar de The Game Awards 2023 e, coelho, a Nintendo está dominando a The Game Awards com Mario e Zelda indicado a jogo do ano. Eu falei pra você, Mario Wonder vai entrar, você falou, não vai, Diego! Mentira, mentira. Entendi, tá vendo? Hoje temos testemunhas aqui hoje, tá? Quero dizer pra você que não é nenhuma novidade a Nintendo estar dominando a The Game Awards, tá? Porque a Nintendo tá sempre lá com muitas indicações. Nem sempre com muitas indicações no Game of the Year, mas pô, a Nintendo sempre domina o The Game Awards. E temos aqui nossa representação sonista na mesa hoje aqui. Né, bom, não, Marcelo? O que você acha que vai acontecer? A Nintendo está repetindo uma dobradinha que aconteceu em 2017. Verdade. Dos mesmos jogos, Mario e Zelda. Não sei se ela depende tanto assim de Mario e Zelda, mas talvez a história esse ano seja um pouco diferente. Bom, eu sou o Coelho no Japão. Eu sou o Digiplay. E você é... Marcelo Quintanilha, do canal Uns Caras Que Jogam. É muito obrigado pelo convite, tá? Não, eu que agradeço, cara. Primeira vez que estamos fazendo aqui um in-house com três convidados para discutir um assunto. Da última vez foi o Bug, né? Isso. Do Bug 10, onde a gente fez uma entrevista. E hoje a gente vai falar, cara, sobre o The Game Awards e eu acho que tem algumas polêmicas que vão rolar aqui nesse podcast hoje. Vai ser mais. Umas divergências de opiniões aqui, principalmente, né, cara? É pra isso que eu tô aqui. Pra divergir. É isso aí. E pra ser arrasando, quem engana quem com essa camisa de Zelda? É isso aí, não. Mas vai ter uma representação aqui, mas vai ser a voz dissonante, porque aqui a gente tem duas pessoas que gostam de Nintendo, não tem só Nintendo concorrendo The Game Awards, até porque não é Nintendo Awards, é The Game Awards, certo? Então a gente precisa da ajuda de alguém que jogou outras coisas, não só Nintendo. Sim. Mas ama Nintendo. Oi? Ama Nintendo. Aí, viu? Também ama Nintendo. Mas ama mais a Nintendo ou a Sony? Então a gente vai falar de The Game Awards aqui hoje. Diegão. Best Adaptation. A gente tá aqui com uma colinha, né? Sim. Só pra avisar o pessoal. Né? Sim. Temos as categorias todas que a Nintendo tá participando. E a primeira delas é a adaptação. Sim. Mano, essa aqui é fácil, né? Depende pra quem. Essa tá fácil. Eu sou polêmico nessa. Ó, olha só. Acho que já vai começar com um problema. As adaptações aqui são Castlevania Nocturne, que tivemos esse ano, né? Tá lá o Richter. Gran Turismo no cinema. The Last of Us, a série. O filme do Mario e o Twisted Metal, que eu nem lembrava mais, mano. Twisted Metal tá esquecido aqui. Tá esquecido no churrasco e no videogame também, né? Saiu o jogo do Twisted Metal. Eu gostava muito de Twisted Metal. Nossa. Cara, Twisted Metal é uma franquia muito legal do PlayStation 1, que teve 4 jogos e apenas um jogo no PlayStation 2. Sabe que foi o primeiro jogo que eu joguei de PlayStation 2? Foi Twisted Metal Black? Black. É. Então, excelente, excelente. Eu gosto muito. Eu acho que é um jogo muito legal. E a série talvez não seja tão legal assim. É uma série, então? É uma série que ela veio primeiro no Peacock e agora você já consegue assistir ela, no, se não me engano, no HBO Max. E ela é aquela série meio trashzona, sabe? Que não se leva muito a sério. Pô, o jogo não se leva muito a sério. É, o jogo também não se leva muito a sério. Então, assim, é uma série bem mediana na parte da crítica especializada, mas o público acabou gostando, né? Uma coisa um pouco mais leve, mas eu diria que talvez seja a que menos tem chance de levar alguma coisa aí na categoria de adaptação. Eu não entendi se nenhum pode criticar isso, né? Porque o filme do Mario foi exatamente isso. É, o público gostou muito e a crítica foi mediana pra ruim, né? Só que Mario é Mario, né? Mario é bom. Não Twisted Metal. É, exatamente. Então, mas vamos lá. Aqui é The Last of Us e Mario. Essa é a briga. Não tem, essa é a verdade. Tem discussão. Essa é a verdade. Né? Então vamos começar você, Coelho. O que você acha que vai rolar aqui? Pô, eu acho que vai rolar que a justiça será feita finalmente e o filme do Mario vai levar essa premiação aqui. Se não levar, é fraude. A primeira fraude que acontecer nessa Game of Thrones é se o filme do Mario não levar. Pelo amor de Deus. Eu tenho uma... Eu sou divergente. Sempre, ah, sempre do contra. Sempre. Porque aqui eu acho que eu vou jogar, no, vou jogar contra o nosso time. Porque Mario, a adaptação do Mario foi maravilhosa. Eu gostei muito do filme do Mario. É, eu discordo de todas as críticas, das notas que a mídia deram, porque eu não acho que realmente o filme seja, sei lá, nota 6,5, que foi que ficou, não lembro, alguma coisa assim. Eu acho que é uma ótima adaptação. Só que o The Last of Us foi algo assim absurdo. O The Last of Us estourou bolha. O N-House, N de N-House? Que isso, Diego? Não, vem aqui comigo, olha só. Eu não gosto de The Last of Us. Ele vai me matar, mas eu não gosto de The Last of Us. Eu acho o jogo chato. Eu entendo, a campanha dele é muito legal, a história é muito boa, a narrativa é muito boa, a ambientação, tanto um quanto dois. Eu tive que jogar 4x1 pra poder conseguir zerar ele, porque eu acho o gameplay dele chato. O 2 eu não consegui terminar porque eu acho chato. Mas a série é outra parada. Enfim. É muito boa a série. Nossa, a série é maravilhosa, cara. A série é maravilhosa. Então, assim, eu acho que nesse aqui a Nintendo não vai levar. Então. E você? Eu acho que são duas obras muito distintas, com públicos muito diferentes, né? Com objetivos muito diferentes. E aquela coisa, um é mais pop, o Mario, ele, uma das maiores bilheterias do ano, assim, realmente inacreditável. Em uma época que cinema tá muito em baixa, pós-pandemia as pessoas não estão voltando, assim, às salas de cinemas como antes.
né? E do outro lado a gente tem uma série que é muito mais um para um do que Mario, né? E foi muito bem adaptada para HBO, sim, com algumas licenças de fazer algumas coisas diferentes, contar algumas histórias que não estavam no jogo, e fez isso muito bem. Então, eu acho que o que diferencia muito elas é o seguinte, é o tipo de público e também o fato de que talvez, pelo menos na minha opinião, acho que o Last of Us, a série, ela funciona muito bem também para quem não gosta do material original, e a gente tem o Diego aqui como exemplo. Uhum. O Mario... Ele nem sabia o que era The Last of Us. Não, é... Tem gente que começou pela série, é, assim como no filme do Mario, a gente também sabe que alavancaram as vendas, não, do jogo, sim, e sim, tal, sim, né? Mas o Mario, ele funciona... História, é uma história mais de série mesmo. Pô, é uma coisa mais, mais artística, talvez mais cinemática, sabe? Pouco mais assim, que tem as atuações que são muito boas, então ela tem muito peso por trás por causa de muita coisa envolvida. Então acho que, pelo menos na minha opinião, acho que eles vão acabar levando aí. Ela funciona muito bem para todos os públicos. Perdeu, Coelho. Veremos. A gente vai fazer aquela 2-1, né? 2-1. Da última vez, você já ficou contra mim, no fim das contas, quem é que tava certo. Mas vai ser diferente, ó. Sobre Mario Wonder. Mario Wonder. Mario Wonder. Não vai entrar. Mario Wonder é um nome bonito. E o Mario Wonder vai levar o GOT, inclusive. Já falou, já deu spoiler já. Ah, spoiler! Acabou o programa. Acabou, valeu, gente. Acabou, encerra. Vamos pra próxima categoria. Multiplayer. Vou falar quais são os jogos que estão aqui. Baldur's Gate 3, Diablo 4, Petty Animals, Street Fighter 6, Super Mario Bros. Wonder. Eu vou começar. Bom, começando pelo princípio... Diablo 4, né? Não. Que a gente tem dois indicados ao jogo do ano aqui, que é o Baldur's Gate e o Mario Wonder. Então, pela lógica, deve dar um dos dois. Não necessariamente, mas pela lógica. Você não tá meio chateado de Mario Wonder estar nessa categoria? Tô. Então, por isso que eu não voto nele. Eu não voto nele. Meu voto aqui... Gente, meu voto aqui seria pra Street Fighter 6. Ó, eu vou falar. Meu voto. Por causa de multiplayer. Mas... Eu não sei. Eu, sinceramente, eu não faço a menor ideia quem vai levar esse aqui. Não sei. Eu não sei o que Mario Wonder tá fazendo aqui. Pois é. Tipo assim, por mais que eu seja muito fã de Mario Wonder, cara, esse ano tiveram jogos multiplayer melhor do que Mario Wonder para multiplayer. Entendeu? É que Mario Wonder é um jogo muito bom. Mas quando a gente tá falando de best multiplayer, mano, tem outros jogos, né, esse ano. Agora, o meu pessoalmente favorito dessa lista é o Diablo 4, mano. E vou te falar que o Diablo 4 tem uma coisa legal, que é tela dividida. Tela dividida? Que é tela dividida, não. Dá pra jogar dois num videogame só. Sim, no local. Que local, é exatamente isso que eu tô fazendo. Sim. Tô jogando o Diablo 4 com a Mari e é... Cara, é uma delícia, não tem como. Diablo 4 é muito bom. Diablo é muito bom. E eu sinto de fato que ano passado eles lançaram o Diablo 2 e não colocaram um multiplayer local no mesmo videogame. É verdade. Essa é uma máxima comum em todas as categorias que é. As pessoas sempre falam isso todo ano, foi o que você disse. Se esses jogos estão indicados aqui e também estão indicados na categoria principal, logo o vencedor vai ser um deles, tá? Mas eu tendo a discordar em alguns casos. Eu acho que quando a gente pensa em melhor multiplayer, eu vou pensar só no quesito multiplayer. Exatamente, concordo. Tá? É. E assim, Super Mario Wonder é legal de jogar local, mas tem certos problemas que vocês já falaram sobre também. Baldur's Gate também é um excelente jogo. Só que, cara, Street Fighter 6, ele tem uma experiência multiplayer, assim, sensacional. Pois é. Sabe, tem todo aquele hub de multiplayer com um monte de fliperama que você chega lá com o seu avatar e você... Parece que você tá na época das locadoras, sabe? Que você senta e espera o outro sentar pra jogar junto ou fica do lado pra assistir alguma luta acontecendo ali online. Então você tem toda uma experiência multiplayer muito interessante, né? É um jogo competitivo, sabe? É um jogo competitivo, talvez aí o único competitivo... a Vera dessa categoria, então acho que ele seria merecedor de levar assim como melhor multiplayer. Marcelo, eu acho que eles vão dar. Papai de Animals. Não. Eu nem sei como é que é esse. Não ri, tá? Não ri. Não tô rindo. É divertido. Tô muito sério. Eu acho que o Street Fighter 6 eles vão dar o best multiplayer porque ele vai perder o melhor jogo de luta. Quem vai ganhar vai ser o Pocket Bravery. Ou God of Rock. Mas vamos lá. 2-1 de novo, perdeu. Vamos no jogo de luta, então. Talvez a gente tenha feito um complô, não sei. Vamos colocar dinheiro nessa aposta aqui. Cadê o jogo de luta? Eu tô virando aqui, virando cara, aqui. Cara, o jogo de luta vai ser Pocket Bravery, aqui, mano. Achei. Deixa eu falar aqui pra galera. Ó, essa categoria é importante. É importante. Jogos de luta, galera. God of Rock, Mortal Kombat 1, Nickelodeon All-Star Brawl 2, sim, Pocket Bravery e Street Fighter 6. Dentre esses, temos... God of War Rock no futuro, né? Vai chegar pro Switch. Que é brasileiro. Sim. Mortal Kombat 1 tá rodando no Switch. Mas tá... Para de rir, coelho. Tá rodando, de alguma forma, ele está rodando no Switch. Ele tá rodando. Ele deu uma melhoradinha. Ele pode estar meio... Ele deu uma melhorada, tá? Informação aqui pra quem não tá acompanhando muito de perto. Nos últimos updates, deu uma melhorada. Não significa que está bom ainda. Mas deu uma melhorada, sim. O Nickelodeon também tá, né? No Switch. Sim.
E o Pocket Bravery também tá. Só... Estará. Estará não tá, não, o Pocket Bravery? Não. Ah, não, tá é, só no estará. PC, né? Mas certo, ele estará nas outras plataformas em breve. E é, é brasileiro também. Também. Cara, temos dois jogos brasileiros. Exato. Isso é muito legal, é cara. Muito top. Isso é muito legal. Inclusive, um abraço aí pra galera do God of Rock e do Pocket Bravery, cara. Fiquei muito feliz com esses anúncios. Tela, né? Em especial, é. Sim. É em especial... que eu conheço, né, o John, e, é. Cara, eu acompanhei a jornada dele pra poder fazer acompanhou esse jogo. Mesmo, porque eu acompanhei a jornada do jogo por você acompanhando a jornada dele. Pois é. E muito é louco. Demais, cara, é demais. É. Então... então, você citou bem que 4 dos 5 estão no... gente... estão ou estarão no Nintendo Switch. É. Isso aí. Né? Não, isso pode é, continuar. Isso é acho super... que é a categoria que sim. mais tem, vai ter, tem barra vai ter jogos no Switch. Então, é, eu queria só, falando aqui sobre o God of Rock, que eu acho que é interessante citar, que a proposta dele é muito diferente. Ele é meio que, pra quem não viu, mas procurem aí o trailer, ele é meio que um Guitar Hero de luta, é, sabe? Doideira. É muito louco, é muito diferente, né? Porém... porém... Diego. Street. Quem você... é. Street. É assim, é complicado. Eu queria, de coração, eu queria que fosse um dos brasileiros, mas acho que vai ser Street. A gente tem um Street Fighter que faz, fez muito sucesso e que superou em muito o antecessor, que teve lá suas polêmicas, sabe? Muitas pessoas falando, pô, não tinha um Street Fighter tão bom desde o 2, sabe? O 2 foi muito marcante. Então, assim, como jogo de luta, o Street Fighter VI é um jogo difícil de se bater aí por qualquer título nessa categoria. Infelizmente, talvez não dê para os brasileiros, mas experimentem. O teu voto é qual? Jogos nacionais. O meu voto é o Pocket Bravery, por um motivo muito claro. Eu tô no jogo, mano. Ah! Eu tô lá, tem a fase, tem uma fase que eu tô na plateia. Ah, é verdade, eu tô aqui, é verdade, meu, com é o bonezinho. Tem o Fabião também, é do, tem. Taverna Indie. Isso é muito legal. Eu queria muito que ele levasse essa. Mas essa aí vai ter rolar o favoritismo aí do... então perdeu Street de novo, Fighter. Né? 2-1. Não, não perdi, não perdi nada. Tô votando no... tá, tô votando... anotem os votos durante a apresentação, vocês vão ver quem... mas aqui eu quero puxar uma parada que muita gente se confunde. Porque o The Game Awards, ele tem a votação de público, né? E muitas pessoas acham que quem vence o The Game Awards e tal é por causa da votação de público. Que gente, é. A votação de público, ela é uma parada que historicamente no The Game Awards... ela sempre foi meio que pra engajar a galera. Sim. Pro pessoal olhar, entrar lá no site, votar. E aí tu lá coloca o seu e-mail. E ano que vem tu tá recebendo e-mail pra se lembrar que o The Game Awards vai acontecer. Então é uma estratégia de marketing. É verdade. Revoltas. E ela... só 10% do peso tem o voto das pessoas. 90% é o voto dos veículos. São 120 veículos. 100 veículos ao redor do mundo. Então tem vários aqui do Brasil. Inclusive o IGN Brasil tem um voto lá também. É. E vários de vários outros países. Então assim, quando o pessoal fala assim, ah, o Jeff Keighley escolheu errado. Jeff Keighley não escolheu nada, cara. Ele já chegou falando isso, né, no anúncio dos jogos. Gente, a gente vai anunciar os jogos, mas eu não tenho nada a ver com isso. Não sou eu que escolho. Ele tirou dele da reta. Tirou total, cara. Tirou. Mas diz pra mim, Coelho, onde é que o peso do público tem bastante... não, onde o voto do público tem bastante peso? Fala pra gente. No Coelho Awards. No final do ano. No Coelho Awards tem a premiação da comunidade. Que o Jeff Keighley copiou o Coelho Awards. Copiou, não foi? Teve isso ano passado no Coelho Awards, aí o Jeff Keighley agora vem e fala assim, ah, como eu assisti o Coelho Awards, esse ano teremos também uma premiação da comunidade. Jeff Keighley, eu sei que você está me assistindo neste momento. Ano que vem você será contratado para ser co-apresentador aí comigo. Tamo junto. Temos duas categorias aqui que a Nintendo está em peso. Eu vou começar com a de estratégia. Mais duas, né? É. Vamos lá, estratégia, galera. É Advance Wars 1 e 2 Reboot Camp. Cities Skylines 2, Company of Heroes 3, Fire Emblem Engage e Pikmin 4. Então assim, dos 5 selecionados, 3 jogos são da Nintendo. E desses 5 selecionados, eu só joguei os 3 jogos da Nintendo. Eu não joguei o Cities Skylines e Company of Heroes, então eu não posso dizer sobre eles. Tem minhas críticas em relação a esse Best Strategy Game aqui, essa seleção aqui. Porque mais uma vez... a falha do The Game Awards, cara, eu acho que é meio complicado. Porque, polêmica? Assim, polêmicas. Agora. Tu quer que o cara vá no teu programa, tá falando que o programa dele tem falha. Cara, ô Jeff Keighley, vamos conversar. Convite cancelado. A questão é a seguinte, os veículos eles trazem, eles é que escolhem. Quantos veículos, aqui no Brasil mesmo, vocês viram que fizeram análise de WarioWare Move It, por exemplo? Que nem tá considerado aqui. Eu fiz. Você fez, eu também fiz. Você vota no The Game Awards, eu também não. A questão que eu quero, o ponto que eu quero chegar é, vários desses jogos não são
cobertos pelos próprios veículos. Sim. Não é, a gente fala que todos os jogos podem entrar na Game Awards, mas não é tão verdade assim. São só os populares, essa é a verdade, né? Os mais populares. Os que foram, os que conseguem ter a maior quantidade dos veículos que votam no Game Awards jogando eles. Eu sei porque você tá falando isso, porque você queria Wargroove 2 aqui. Exatamente! Você me conhece, cara! Você me conhece. Wargroove 2 é melhor do que o Advance Wars 1+2 Reboot Camp. É, mas eu vou te falar uma coisa, não é melhor do que Pikmin 4. Tá, não é melhor, mas Pikmin 4 é adventure, não é Mas ele é strategy simulation. Sim. É assim, o Pikmin... Ele poderia entrar aqui. Sim. É, o Pikmin, ele é o que o Splatoon é, você tá com a blusa de Splatoon, camiseta de Splatoon. É. Ele é o que o Splatoon é para o jogo TPS, de tiro de terceira pessoa. É, exatamente. Ele é o jogo de estratégia, eu vejo pelo menos o Pikmin assim, ele é o jogo de estratégia com a pitada da Nintendo, com a diferença da Nintendo. Smash. Que é pro jogo de luta. É isso, o Pikmin é bem isso mesmo. Cara, e é meio sacanagem ele não tá aqui. É porque esse Pikmin 4, ele é um pouco menos strategy, um pouco mais aventura, eu acho. Eles separaram bem isso. Mas eu acho que isso é um problema de premiações no geral, sabe? Isso acontece muito no Oscar, né? Nenhum crítico vai ter tempo de assistir todos os filmes que lançaram no ano. Então as empresas, elas meio que fazem um lobby ali, colocam as pessoas pra assistir, convidam. Então assim, às vezes realmente a empresa não conseguiu fazer um marketing o suficiente pra poder fazer o jogo chegar em todas as pessoas, ainda mais em 2023, um ano super concorrido para você poder jogar tudo. Então acontecem coisas desse tipo, né? Eu vi muita gente falando sobre o Wargroove 2 que eu não joguei, Wargroove e talvez ele realmente entrasse nessa categoria. Ele tinha que entrar no lugar do Advance Wars 1+2 Reboot Camp. Essa aqui é a questão. Ele é um jogo muito mais completo, ele é um jogo que, beleza, ele pega tudo. Ele é inspirado, sim. É 100%, e assim, não mas tem ele nenhuma... é novo. Hã? Mas ele é novo. Ele é novo, então, exatamente. Mais um motivo pra ele estar tá aqui é um nesse lugar. Ainda tem esse detalhe. É, ainda tem esse detalhe. Entendeu? É. Cara, o Wargroove 2, você pode criar uma campanha com história e tudo, tipo RPG Maker, cara. Eu não sabia. Eu não joguei o 2, só joguei um. É muito bom. O jogo é muito bom. É uma sacanagem isso aqui, mas é bem isso que você falou, Marcelão. E a gente entende que não é que os jogos não fizeram marketing o suficiente pra... Cara, o veículo, muitas vezes, ele tem a possibilidade de cobrir um monte de jogo. Sim. Cara, ele vai... entregar para o público o conteúdo que o público quer, sim. Quer saber. Sim. Então, se a maior parte das pessoas quer tomar uma decisão de compra porque elas estão preocupadas se Advance Wars 1+2 Reboot Camp vale a pena comprar ou não, cara, o veículo vai escolher. Que se ele tiver que fazer essa escolha, ele vai escolher pegar o que as pessoas mais querem saber, sabe? Mas então... eu acho que esse ano foi um pouco prejudicial para os indies. Porque teve muito jogo grande. É verdade. Muito, muito jogo grande. Você vê que até que na indicação do jogo do ano, quando a gente chegar lá, não tem um indie esse ano. Mas sabe qual é a premiação que vai... Coelho Awards vai... Todo momento ele vai aproveitar para fazer o jabá. Mas galera, nessa de estratégia aqui, eu queria falar que eu tenho um pesar no meu coração de dizer que Fire Emblem tá aqui, ele tá na lista, foi selecionado. Sim. Mas ele não tem condição nenhuma de ganhar, porque o Fire Emblem Engage, ele tem um problema sério, que é na narrativa dele, na história dele. Sim. Ele tem um gameplay maravilhoso. É muito bom. Muito bom. O gameplay do Fire Emblem Engage, eu acho que é um dos melhores da franquia inteira. Graficamente, o jogo é muito bom, ele roda muito bem no Nintendo Switch, só que ele tem uma história pífia. Uma construção de personagem horrorosa. E os personagens, nenhum tem carisma e ninguém... É totalmente esquecível. Então, assim, é pesar, porque Fire Emblem é uma das franquias favoritas. Eu gosto muito de Fire Emblem. Eu posso ranquear o que eu colocaria na ordem? Os melhores dessa categoria? Pra mim, Pikmin 4. Sim. Eu acho que todo mundo aqui vai concordar no Pikmin 4 ou não? Não. Marcelão. Eu vou concordar, apesar de eu não ter jogado, porque não é minha praia. Eu tentei, eu juro que eu tentei. E como é que você vai concordar? Vou concordar porque os votantes... Eu não gostei, mas não, eu... Não, porque aí as pessoas que votam são as mesmas pessoas que inserem ali as notas no Metacritic, por exemplo. Ele é o jogo que tem a maior média desses 5. Então, imagino que ele vai acabar indo pelo mesmo lado. Eu não joguei o Cities Skylines categoria. Nem o Company of Heroes. Então, assim, o único simulador... O Company of Heroes está em segundo lugar. Company Sério? Of Heroes é muito bom. Eu fiquei surpreso com isso. É, em segundo lugar. Terceiro, Fire Emblem, por causa dessas coisas que você está falando. É. Em quarto, o Advance Wars. O Cities Skylines eu vou colocar em quinto só porque eu não conheço. É. Não joguei. Mas deixa eu fazer uma pergunta para vocês. Por que Baldur's Gate não entra nessa categoria? Porque ele não é estratégia. Ele é um RPG de mesa. Acho que o combate dele... tão estratégico quanto um combate de ele de Fire Emblem, por exemplo, sabe? Entendi. Então, é verdade, né? É que ele vai além do Fire Emblem. Ele é quase um action estratégia. Ele é muito mais do que estratégia. E... Eu acho que sim. Cara, sabe ele é muito mais RPG do que estratégia. Tá. Sabe o que pode rolar um pouco também? Tipo assim, a galera na hora de selecionar, cara, eu vou escolher os jogos pra colocar aqui. O cara que já queria votar no Baldur's Gate 3 pro jogo do ano, de repente ele falou assim, pô,
vou votar em outra parada aqui. Pra jogo de estratégia que é mais, é, mais estratégia. É pra dar uma chance pro outro jogo. É porque ele entrou no RPG, gente. O Baldur's Gate entrou no RPG. Ele entrou no RPG, né? Aí não, não... É, tá. Vai botar RPG e estratégia porque ele é um RPG estratégico. Aí deixou pra estratégia quem é mais estratégia do que RPG. Entendi. Acho que faz sentido. É. Bom, eu acho que é Pikmin. Pikmin merece Pikmin levar. Pikmin 4, então. É. Merece. Pikmin merece porque realmente foi um jogo muito... É o melhor Pikmin. É quase um reboot da franquia, então... Cara, e é tão bom. Nossa, imagina ver um Pikmin ganhando uma premiação. Minha moto vai ter um infarto, cara. Não fala isso, por favor. Tomara que não. É porque a franquia... Cara, eu acho que o Pikmin só existe até hoje porque o Miyamoto ama Pikmin. É, também acho. Eu acho que ele que bota lá, tipo, pulso firme, ele vamos continuar insiste, né? Com o Pikmin. Mas se ganhar vai ser muito bom. Vai ser porque ótimo. Aí é mais um indício que vamos continuar. E mais pessoas também olhando pra esse jogo. Sim. E falando, caramba, cara, putz, esse aqui, eu gosto de jogo de estratégia, não prestei atenção nesse. Vou olhar aqui, porque esse jogo é realmente diferenciado. Porque muita gente não vai enxergar como estratégia. E tá em português. Eu vou te falar uma coisa, que eu acho que em todos os programas que a gente gravou aqui, eu falei de Pikmin 4. Vou falar de novo, tem demo, joguem. Tá em português. É verdade. E eu vindo de um cara que nem gostava de Pikmin. Eu não gostava, o Pikmin 4 foi o que me ganhou mesmo, cara. Bom, a outra categoria que a Nintendo tá dominando... Que a categoria Nintendo. É a categoria que é praticamente Nintendo, que é a Best Family Game. Temos Disney's Illusion Island. Party Animals de novo, que eu não faço a menor ideia que jogo é esse. Tinha que ter dado uma olhada em Party Animals antes de vir pra cá gravar. Pikmin 4, Sonic Superstars e Super Mario Bros. Wonder. Você tá ligado, Party Animals, você já jogou Human Fall Flat? Já viu? Já. Então, é Party Animals esse. Gang Beasts, Human Fall Flat. Só que com animais. Com animais. Ah, tá. Basicamente. É isso. É jogo de streamer. Então é divertido, né? É um jogo de stream. É um jogo de stream. Exatamente. Então, nesse aqui, deixa eu falar uma coisa. Disney Illusion Island, eu tive uma disillusion com esse jogo. Essa categoria aqui eu acho que tá completamente sem pé na cabeça, tá? Por quê? Por causa de Disney Illusion Island e Sonic, mano. Os dois... Ah, por não tá... Melhor do ano? Ah, por favor, cara. É que eles pegaram um jogo pra família. Eles quiseram focar naquele jogo. E quando eu falo família, a galera tem essa confusão na cabeça. Não é que é o melhor jogo pra família inteira sentar e jogar junto, né? Pode ser até um jogo single player. É o melhor jogo da rated E for everyone. É agora fala em português pra gente. Você quer português da Nintendo ou tá falando inglês? Melhor jogo, classificação livre. Livre. Pronto, tá, classificação livre. Obrigado. É exatamente. Que vai jogar desde a criancinha até o vovó. Essa categoria sempre gera confusão, né? Gera. As pessoas não entendem o que é isso. Claro, mas o nome dela é muito As pessoas ruim, falam mano. Assim, mas por que família se... Nome por exemplo, It Takes Two. É. Por que It Takes Two tá no jogo da família e só pode jogar de dois? Não é classificação livre. Eu não acho Take Two jogo pra família. Eu não acho. Eu não acho. Mas tava, né? Cara, eles matam um elefante da criança e ela chora, ela fica mas triste. É super divertido. É divertido, super, mas pra super criança... Super animação, engraçado. Mas pra criança eu acho que dá um trauma. Ah, não. As crianças gostam dessas coisas, cara. Gostam Quem de não gosta violência. É adulto, né? Você não viu o que fica... tá fazendo sucesso hoje em dia? Azul Babão, é monstro, aquele monstro azul horroroso que toda banca cara, de jornal cara, é verdade. É um monstro... Cara, é um monstro horroroso. Cara, eu não sei o que vocês estão você falando. Você não sabe, mas não é um sei. Monstro... Vai em Madureira. Só você em Madureira que você vai achar um monte. Toda camelozinho tem um monstro que é roxo, rosa, azul. É, horroroso. Um monstro de verdade. As crianças amam esse monstro. Um negócio sino. Monstros S.A. não fez sucesso à toa. É muito louco, é muito louco. Mas enfim, Disney Illusion Island, ele é um jogo bom pra criança até. Mas ele não é bom pra família inteira. Ele é um jogo que é o meu primeiro Metroidvania. É basicamente isso. Tá. Mas o jogo não é tão bom assim. Ele é bom, é um jogo bom, mas aqui a gente tá falando de melhor jogo do ano. Sim. Mano. Então assim, pra mim ficaria entre Pikmin 4, Sonic Superstars, Mario Bros. Wonder, mas eu não acho que Pikmin 4 é um jogo pra família inteira. Você acha? Acha meio não, complexo. Não, até porque a parte multiplayer dele é a parte mais fraca dele. É verdade. Sonic Superstars e Super Mario Bros. Wonder. Difícil, né? Complicado, difícil, né? Não escolher. Eu queria que Sonic fosse muito melhor do que ele realmente é. E aí eu acabei me decepcionando com ele. Então... Eu gostei de Sonic, tá? Também gostei. Eu só acho que foi um timing meio inevitável pro pessoal... Não comparar com o Mario Wonder, porque eles lançaram na mesma semana. Mas mesmo se lançasse depois do Mario Wonder, ia ter crítica. Porque você o jogo, ele antes. Ou depois, tanto faz. Ele é altamente criticável por sim, vários problemas. Sim, por muitos problemas, é. Mas ele é divertido. É muito divertido, mas melhor do ano? É. Entendeu? Então, sobrou quem? Então, mas o que entraria nessa categoria? O que entraria? O que podia entrar nessa categoria? Além desses que estão aqui? É. Ah, pô, porque... você, tu não. Faz essa pergunta on the spot, assim. É, tem que ser assim, deixa eu abrir a lista lá, de cabeça, difícil lembrar.
O WarioWare é muito bom, por tá? Por que ele não entrou nessa categoria? Porque as pessoas não jogaram, porque é verdade, ninguém, eu botaria ele é um excelente jogo para. Eu nem gosto, mas ele é um excelente jogo para família. Esse jogo é muito. É verdade, o WarioWare é muito divertido. Cara, sabe o que podia entrar? One Two Switch? Fome. Eu não ia falar nada. Não, era zoeira, era zoeira. Claro, eu ia falar isso. Eu não ia falar. Não, pelo amor de Deus. Não. Mas o WarioWare, poderia sim estar aqui nessa categoria. Era justamente o jogo da categoria Nintendo que era para estar aqui. Cara, não tem como, é Mario Bros. Wonder na cabeça. Não tem jeito. É. Mesmo que eu não concorde, talvez, que ele seja tão pra família quanto o Paranimus, por exemplo, mas ele é muito superior. Eu acho que ele é um jogo pra família inteira. É? Sim. Não tô falando pra jogar co-op, tanto que eu não voto nele pro multiplayer. Ah, tá. Mas ele é um jogo que toda a família vai sentar e jogar, pô. A gente tem quase 40 anos gostando de jogar. Cara, eu costumo defender que se o WarioWare fosse, tivesse em português, isso é a Mari que fala muito. Se o jogo tivesse em português, ele ia fazer muito sucesso aqui no Brasil. Se fosse acessível e tivesse em português, tem que ter essas duas coisas. É, porque o preço também... Mas ele é mais acessível. Né? O humor... R$250. R$250. É porque ele tem um humor insano e aquela maluquice divertida que o brasileiro gosta, cara. O jogo, ele é... Ele tem o clima do meme do brasileiro. Tem. Tá ligado? Esse jogo é muito divertido. Ele tinha que ser português, R$150, R$100. O pessoal só dá hate nele, porque o pessoal não quer pagar R$250 num jogo que não... Sabe, se até Mario Wonder sofre hate por ser um jogo 2D, imagina o WarioWare, né? Acontece. E eu entendo completamente isso. Esse é um problema desse jogo. Agora, se ele viesse no Nintendo Switch Online, cara... Esse jogo ia ser Não, se ele viesse Switch Online, ia ser absurdo. Ia ser absurdo. É muito divertido. Ele merecia estar nessa categoria, com certeza. E eu colocaria ele no lugar do Disney Illusion Island, porque eu ainda acho o Sonic Superstar melhor do que o Disney Illusion Também Island. Acho. Também acho. Então, Mario Wonder, os três concordando? Sim. Claro, Mario Wonder leva. Verdade. Mas vai levar o prêmio Nintendo, vai levar um jogo Nintendo. Sim. Mais um ano aí. Como deve ser. Ah, e detalhe, Disney Illusion Island é exclusivo do Switch. Ele não é Nintendo, mas ele é exclusivo. É verdade, então, assim. Todos esses jogos aqui tem pro Nintendo Switch, né? Ah, o Party Animals tem? Eu não sei. Não? Eu acho que não. Então, quase todos. É. Vamos próxima? Essa vai dar treta, hein? Essa é boa. Eu gosto, hein? Melhor jogo de ação e aventura. Essa é boa. Alan Wake 2, Marvel Spider-Man 2, Resident Evil 4... Star Wars Jedi Survivor, The Legend of Zelda, Tears of the Kingdom. Essa categoria podia ser tranquilamente a categoria de The Game of the Year. Ele é basicamente, ninguém ia questionar tanto assim. Ele é basicamente. Ia questionar tanto quanto, acho. Mais ou menos. Mais ou menos? Porque o Jedi Survivor ele teve seus problemas. Ele esteve no lançamento, teve alguns bugzinhos, alguns problemas. Então, aí, tirando ele, né? É, eu acho que essa categoria ela é complexa. O Baldur's Gate 3 não teve bug, não. Teve bug no que tava impedindo as pessoas de zerar o jogo. É, aconteceu alguma coisa desse tipo, né? Teve, mano. Rolou uma crítica que a galera tava fazendo um review falando que tinha zerado o jogo, não sei o quê, mas era impossível. Ah, é verdade. É, não, mas foi antes do jogo lançar. É porque ele lançou meio que em beta, Early Access. Eu não tô criticando, tô dizendo assim, todo jogo, cara, ele pode ser muito bom e mesmo assim ser bugado. Quer um exemplo? Cyberpunk. Eu adoro que Cyberpunk. Está se redimindo, inclusive, esse ano. Não, Cyberpunk... Alô, Pokémon Company! Eu ia falar... Olha pra Cyberpunk! Eu apontei pra você porque eu ia zoar com esse cara. É, porque Cyberpunk hoje é um jogo redondíssimo e é um jogaço. Não joguei, mas eu tô falando pelo jogo. Mas é um jogaço. É um jogaço. Mas E a Phantom Liberty é uma DLC muito boa, cara. Muito boa. Valeu a minha compra do PS5. Mas valeu. Então, todas as categorias da The Game Awards, é importante falar isso, ela tem uma breve descrição do que envolve os jogos que tem que estar ali indicados. E nessa categoria especificamente, eles falam sobre um jogo de ação e aventura, como o próprio nome diz, e eles falam sobre puzzles também na categoria. Né? Eu acho que isso é super importante pra gente poder pontuar. Né? Eu não lembro agora se a gente vai falar sobre a categoria de ação, mas se vocês compararem as duas categorias, vocês vão ver que elas são bem divergentes. Por exemplo, eu vou citar aqui o Armored Core 6, que ele tá na categoria de ação, mas não tá na categoria de ação e aventura, porque ele é um jogo muito focado em ação e não tem nada de puzzle, e exploração quase nada. Então, assim, eu entendo a proposta da categoria, ação, aventura, alguma coisa relacionada a puzzle. Alan Wake 2 não tem muito de ação, tem puzzle. O Resident Evil 4, Resident Evil, puzzle, muito puzzle. Resident Evil 4 foi quando a franquia começou a descambar pra ação. Mais pra ação. Spider-Man 2 não se fala, eu acho que ele tem a ação mais gostosa aí de todos os jogos que estão indicados nessa categoria. É muito bonito, sim. É muito ação. Mas não tem tantos puzzles. Ele e o Eu só joguei um pouquinho do 2, mas eu, falando do 1, é quase zero puzzle. Tem uns puzzles ali que são muito simples, né? O Star Wars Jedi Survivor também tem alguns puzzles, mas cara, quando a gente fala de puzzle de verdade, aí não tem jeito, né? Zelda TikTok. Eu acho que talvez ele seja o jogo que mais se adequa. Pra ação não é o meu favorito na categoria. Se fosse pra ação,
Eu ia pro Spider-Man, eu ia pro Resident Evil 4, eu ia pro Star Wars, que eu platinei, eu adoro Star Wars. Né? Eu acho esse jogo excelente, por mais que tenha tido problemas, mas como a gente tem um lance do puzzle, aquela coisa mais aventuresca, de exploração, eu acho que Zelda acaba levando. Tá. Mas a ação realmente não é o foco do Zelda, não, né? Realmente não é a aventura. Não é, realmente. É a parte da aventura. Eu não gosto tanto da ação dele, mas a parte da aventura, da exploração, ela é... Tem uma galera meio louca que faz umas, né, umas acrobacias que parece que o jogo vira Spider-Man da vida, né? Joga pra lá, vem pra cá, vai na frente, voa atrás, parece até... Joga o foguete, vai pra cima, né? Joga essa bomba. Essa eu vou votar no Zeldinha, só porque é do meu coração mesmo. Meio porque sim mesmo. Mas eu acho que leva, porque a favorita é um jogo absurdo de excelente... Zelda Tears of the Kingdom é surreal de excelente e eu amo esse jogo com toda a minha força. Então vou votar nele por causa disso. Sim. Os outros jogos são excelentes também. Sim. Eu só tenho uma ressalva com um jogo aqui dessa lista. Qual? Que é o Resident Evil 4 Remake. Por quê? Porque Resident Evil 4 talvez seja, sei lá, deve estar em segundo lugar ou talvez em primeiro com os jogos que eu mais zerei na minha vida. Eu amo esse jogo. Eu tenho ele em todas as plataformas. Porque ele foi relançado 1 milhão de vezes. Eu amo esse jogo muito. Eu até comprei no VR. Muito bom no VR também. Só que o Resident Evil 4 Remake, cara... Eu não consegui zerar, eu não consegui, eu passo mal jogando. O Resident Evil 7, que é uma perspectiva assim também, eu jogo de boa. Resident Evil 8 me deu um pouco de enjoo, de cinetose mesmo. Tem motion sickness? Motion sickness, é. Mas o 4, VR, né? Não me dá tão motion sickness quanto o 4. E ele tem uma configuração, mesmo com essa configuração, não consegui. O 8 eu zerei, o 4 eu não dou conta, mano. Não sei, eu não consegui chegar até o final. Eu tenho o 4, mas eu não consigo, mano. Estranho. Pô, é um jogaço, cara. É. Pois é, é uma tristeza minha, porque eu amo esse jogo, mas eu não dou conta, eu passo mal, fico da baixa pressão, fico branco. Primeira vez que eu zerei ele foi no Switch. No Switchão? Sério. E eu joguei no Wii, né? Não consegui me adaptar, o pessoal fala que é a melhor jogabilidade dele do Wii, do Remote, eu não consegui, achei muito ruim. É, o Switch é baseado na versão de PS4, né? Então, É da remaster que saiu pra PC e tal. Eu gostei muito, cara. Você ainda jogou ela um pouco datada, né? Joguei pra caralho. É, não, sim, mas hoje em dia ele é um pouco datado. Não, é muito difícil se adaptar hoje àquela jogabilidade que você tem que rodar e mirar. É complicado. É difícil. Porque ele não anda e mira ao mesmo tempo. Pra você puxar a mira, ele tem que ficar parado. É muito doido. É. Mas assim, eu acho que Zelda não tem jeito. Zelda, realmente, ele se engloba muito nessa questão da aventura. E ele é o jogo que mais chamou atenção pra mim, nesses todos aí, num contexto de aventura, de fato. Se fosse ação, que nem você falou, Spider-Man e tal. Uhum. Mas acho que ele é um jogo mais completo. Cara, assim, nessa categoria. A gente não sabe porque eles não ranqueiam. Mas eu acho que aqui, ele bate com Alan Wake 2. Eu não joguei Alan Wake. Se alguém tiraria, eu colocaria o Alan Wake 2. Você não acha? Eu não sei, muito difícil, tá? Eu acho que o Alan Wake e o Resident Evil 4 são muito parelhos. Só que o Resident Evil 4 tem aquele peso um pouco mais negativo por ser remake. E por me fazer passar mal, né? Com certeza só o Jeff Keighley tá levando isso em consideração. Só né? Ele passa mal com esse jogo, né? Deixa nos comentários. A Mari também passa. Também? Tá bem? Ah, eu até queria saber se isso é um problema só nosso. Comenta aí. Se isso é um problema só nosso. Sei lá. Só dele. Me exclui dessa. Sei lá. Mano. Vamos pro próximo, então. O próximo é... Como é que eu traduzo score? Nota? É música? Não, é música. Porque é score and music. Sei lá, mano. Tá, melhor música. Melhor trilha sonora. Mas não é só trilha sonora. Trilha. São os ambientes sonoros também, né? Não, porque você acha que tem uma categoria de áudio design também. É verdade. Tem então duas não categorias é áudio, de áudio. Tá certo. Então vamos lá, de novo. Esse é mais sobre trilha sonora mesmo. Melhor trilha sonora. E música. Alan Wake 2. É que tem o nome dos compositores que eu não vou ler, porque eu não tenho capacidade... Eu leio pra você. Vou lá. Posso ir lá? Vai, boa então. Sorte. Alan Wake 2. Composer Petri Alanko. Bonito esse nome. Assim eu também sei. Baldur's Gate 3, composer Borislav Slavov. Russo, né? Caraca, muito irado o nome desse maluco. Eu acho que se você ler ao contrário, sai o mesmo... né? Slavov. Viv Slavov. Final Fantasy XVI, compositor Masayoshi Soken. Hi-Fi Rush. Shuichi Kobori. E The Legend of Zelda Tears of the Kingdom, composed by Nintendo Sound Team. Caraca, que vacilo, mano. Muito vacilo, não colocou o nome da pessoa, né? Deve ser muita gente. Muita gente, deve ser. Deve ser muita gente. Essa categoria dá pra discutir bastante, hein? Dá, eu vou ser polêmico. Olha o que você vai falar, Diego. A gente pode ter a nossa amizade rompida. Não, não. Começa você então, vai lá. Cara, essa categoria pra mim, ela é muito óbvia. Porque eu escuto a trilha sonora do Final Fantasy XVI antes do jogo lançar. Eu já escutava a trilha sonora. É verdade. Imaginando como... Te mandava a música, né? Imaginando como seriam as lutas épicas de chefe nesse jogo. Tá? Então, pra mim, esse jogo leva. E por que que é polêmico em vários sentidos? Hi-Fi Rush é um jogo basicamente... Baseado nisso. É um hack and slash rítmico. É. Tem muitas músicas boas, sim. Tá? Então, realmente... Eu tô falando que Final Fantasy XVI leva, mas... Se ele levasse, também seria justo.
E o Alan Wake 2, ele tem uma trilha sonora sensacional. Quando você acaba um capítulo, eles botam uma música pra tocar. Depois você pode até acessar lá o disco e botar pra tocar. E tem músicas muito boas, tá? Mas eu ia falar que é polêmico porque dá uma alfinetada no Zelda. Ah, a melhor música não tá nem no jogo direito. Eu achei a trilha sonora do Zelda, tinha você aqui um pouco esquecível. Ai, toda vez esse assunto. Breath of the Wild não tem música. E é mesmo. Que não é. Não, eu tô concordando, tô dizendo, é mesmo, o pessoal falava isso. Pô, mas eu era um deles que falava isso. Mas você não acha? Eu acho que o problema de Zelda não é ser esquecível, é que ele reaproveita músicas do primeiro. Esse é um problema, também acho. Esse é um problema. Mas as músicas são ótimas, cara. Talvez seja porque eu tô atrelando muito ao Breath of the Wild, entendeu? Mano, e não necessariamente ao Tears of the Kingdom. A música do Kojera é surreal. É muito boa. Bota pra... Agora, refresca sua mente depois, acabando aqui a gravação, e coloca a música do Kojera. O que é Kojera? O boss. Qual é esse boss? O boss do gelo, pô. O chefe do gelo. É, eu tô lembrando, sim. Cara, essa música é muito boa. Ela começa muito boa, e aí, de repente, ela vem com um porradão assim. Cara, é muito boa. Só que eu esqueci. Você esqueceu porque você tem que tomar uma gin com a biloba. Cara, eu realmente, assim, de cabeça, só lembro da música principal mesmo. Então, e assim, a música principal, ela toca uma vez no jogo, duas no máximo. E no final, né? Sério, eu não lembro disso. Acho que ela só toca no final e no trailer. É porque a gente ouviu tanto no trailer, aí quando às vezes edito o vídeo, boto ela e eu tô sempre com ela na minha cabeça. Eu acho que ela não toca nem no início, quando abre a logo, É outra música, É no final do jogo mesmo. O Breath of the Wild fez isso também. A Nintendo costuma fazer isso. A Nintendo fez isso com Twilight Princess pela primeira vez. Então, isso é uma coisa recorrente. Eu não acho que Zelda leva essa categoria, mas não por falta de mérito, igual você estava entendendo. Desculpa, pessoal, desculpa. Mas não sei, mano. Baldur's Gate 3, eu não joguei o jogo. Cara, a trilha é boa. Mas eu não sei se compara com Final Fantasy. Eu joguei pouco dele pra poder falar que a trilha dele é muito boa, mas é boa. É boa. Eu cheguei a compartilhar no Twitter uma das músicas que eu tava ouvindo na trilha sonora. Cara, é muito legal. Tem uma batalha de chefe que o chefe, ele tá conversando com você, não sei o quê. Aí parece meio que um musical, porque a música começa a tocar e ela é muito presente. Aí, daí a pouco, o chefe entra com o vocal da música. E quem tá cantando a música é o próprio... Mano, achei muito legal isso. Já vi alguns jogos que já fizeram isso no passado. Mas assim, ver isso no Baldur's Gate 3, onde você está super envolvido com aquele personagem, deve ser um momento Eu acho isso muito importante, trilha sonora muito importante nesse jogo Baldur's Gate 3, porque ele é um jogo de RPG que simula RPG de fato, né? Tem um mestre narrando, você roda dado, você vai usar todas as habilidades, todas as regras, os atributos de D&D. E, cara, não sei vocês, eu jogava RPG de mesa e a gente sempre botava música para tocar. E sempre as músicas eram sempre... envolvente daquele momento. Se fosse num lugar de... Isso. É, a gente fazia. Se fosse um lugar de taverna, a gente botava música de taverna. Se fosse na hora da luta, a gente botava música de combate. Aí botava... a gente botava Camelot pra tocar na hora da batalha. Era nesse nível que a gente fazia. Então, assim, o Baldur's Gate me trouxe um negócio desse. Porque as músicas são muito boas. Ele consegue dar o clima, assim, na parada. Então sim. Não, mas eu não acho que vai ganhar. Temos jogos com músicas muito boas aqui, vai ser uma escolha difícil pros caras. Meu voto é Final Fantasy XVI. Se destaca muito. Eu joguei pouco Final Fantasy XVI, joguei, sei lá, por volta de 2 horas. Mas você ouviu as músicas? Mas eu ouvi as músicas. É absurdo, né? Final Fantasy é uma franquia muito reconhecida pelas trilhas sonoras impactantes, né? Então. Ele ficou de fora da categoria principal, infelizmente, mas acho que ele vai levar seu prêmiozinho ali. Dito isso, vou votar no Zelda. Dito tudo isso que eles falaram aqui, vou votar no Zelda, tá? No Zelda, com certeza. Bom, definitivamente a música que eu mais escutei esse ano foi a de Tears of the Kingdom do trailer, mano. Eu escutei essa música em loop 500 milhões de vezes. Ela é muito boa. Quando eu estava lá no Japão, sério, cara, todas as lojas, todas, você entrava numa loja, tava tocando a música do Zelda. Mas ela é muito boa. É muito boa essa música, cara. A gente lembra do trailer, né? Lembra daquela emoção de quando anunciaram aquele trailer e tal, e as pessoas comentando e tal. Sim, sim. Traz isso tudo de volta, né? A música tem esse poder. É. Bem interessante. Mesmo que seja uma só, mesmo que seja... Não é uma só música boa que ele tem, mas mesmo que seja uma que foi muito marcante, essa música é tão marcante que todo mundo ouve, né? Sim. Tá tendo dificuldade aí, Diego? Tô, eu vou fazer um pedido pra você. Dá uma olhadinha na internet qual é o Best Art Direction, que eu esqueci de trazer aqui as listas. Enquanto isso, eu vou falar pra vocês, galera, uma coisa que eu esqueci de falar no início, que é o seguinte. A gente tá passando só as categorias que a Nintendo, ela tá presente. São 9 categorias que ela tá disputando, mas ela foi a recordista de indicações.
Né? Ela tem 15 indicações, foi a publisher, a publicadora, a empresa com mais indicações na The Game Awards 2023, com 15. Isso quer dizer que, como ela está em 9 categorias, tem mais de um jogo. A gente já viu aqui, a gente está passando aqui, está quase acabando, se deu a perceber que a gente tem mais de um jogo em várias categorias. Não, mais um jogo da Nintendo, Mario Wonder e Zelda dominando muitas categorias. Muita. Inclusive agora, Best Art Direction, que tem os dois, né? De novo, os dois, cara. Sério, esses jogos estão dominando tudo. Mas a gente vai brigar nessa categoria. Vamos brigar, então. A gente vai brigar. Temos o Alan Wake 2 na melhor direção de arte agora, tá? Alan Wake 2, Hi-Fi Rush, o Lies of P, Super Mario Bros. Wonder e Zelda Tears of the Kingdom. Só pedrada, mas sei lá. Vou te falar, eu vou receber um pouco de hate aqui. Bem, eu não gosto muito da arte do Hi-Fi Rush, mano. Eu não gosto da cara do boneco, eu achei ele muito... Muito, muito esquecível. Juro pra você. Tudo no jogo é bonito. O personagem principal é o personagem mais genérico. Só que o braço dele é legal. Cara, eu não joguei muito Hyper Rush. Essa categoria é uma categoria que eu tô votando mais pelo... É porque tu parou de assinar o Game Pass. Pô, assinei agora, tava R$1. Tu assinou de novo o Game Pass agora? Ah, o pessoal não sabe, a gente tá falando do futuro aqui, no próximo episódio aqui do Anyhouse. Aguardem. Mas assim, eu sou muito... O que eu posso dizer nessa categoria é que... Eu não sei os outros jogos, mas eu tenho minhas ressalvas com os próprios jogos da Nintendo. Eu acho que a direção de arte de Zelda é uma direção de arte muito boa. E eu sei que ela é reaproveitada, mas eu acho que é o que faz o jogo ser bonito ainda hoje em dia. Então, assim, ela tem o seu mérito por causa disso. Não sei se é o mérito o suficiente para poder ganhar essa categoria. Mas eu defendo o Zelda estar nessa categoria por causa disso. Porque o Switch, ele é um hardware defasado, a gente sabe disso. Ele tá... Assim, aos trancos e barrancos pra conseguir trazer coisa bonita pra gente. O Zelda, ele é bonito por causa da direção artística dele. É verdade. E eu gosto da direção artística do Tears of the Kingdom porque eu gosto do Reino dos Céus. Eu gosto de tudo novo que foi adicionado artisticamente falando. Com exceção do Subterrâneo, que eu não gosto do Subterrâneo em geral. Eu acho muito escuro. Eu acho que isso foi uma falha ali. E eu não sei se é da direção de arte, se é da direção do jogo. É um game design da parada ser escuro. Eu sei, mas eu não gosto de coisa escura. Não iluminou. Não sabia que tinha que iluminar. Aí eu fico tacando plantinha, aí quando taca plantinha as coisas não parecem muito visível pra mim. Talvez seja pessoal. Mas eu defendo a direção de arte. Agora, eu não defendo a direção de arte do Mario Wonder. Ele é lindo. Eu entendo. O Mario 2D mais bonito, só que ele ainda tem um esquezinho de New Super Mario ali. As coisas são muito quadradas, às vezes as coisas são meio plástico, e ele evoluiu muito, mas não sei se evoluiu tanto para levar o prêmio, tá? Eu acho o Mario Wonder muito bonito, o cenário lindíssimo. Eu acho tudo nesse jogo muito bonito. Eu só não acho que ele tenha um impacto tão grande quanto o Mario já teve. Sim. É só isso. Entendeu? Então. O Alan Wake 2, ele tem uma direção artística muito legal, muito boa, porque ele tem aquela coisa de terror e ele tem uma coisa de... Da luz. Da iluminação. A Remedy faz isso muito bem, já fazia no Control. No Control, E eles têm umas coisas de ficar transicionando tela e aí você muda, às vezes, de realidade e aí você brinca com a lâmpada e você troca o cenário. E às vezes apaga e... E é aquela coisa, aquele clima muito assustador e às vezes coisas piscando na tela muito rápido. Isso tudo é muito legal, tá? O Lies of P, ele é um jogo que ele tem essa temática meio, talvez, steampunk, né? E eu acho a temática muito legal, dá pra fazer várias coisas muito bacanas em cenários. Mas eu acho que o Hi-Fi Rush, ele leva essa categoria. E eu vou ser totalmente do contra com relação ao Coelho aqui, porque... Eu só falei do personagem principal. Ah, tá, desculpa. Eu vou falar de todo o resto. O Hi-Fi Rush, ele, às vezes, me lembra muito o Aranha Verso, em algum sentido, sabe? Ele parece que ele consegue transportar um quadrinho, assim, na tela. Ele faz algumas transições de cena entre a cutscene e a gameplay que são muito suaves. Você vê aqueles pontinhos, assim, no desenho do personagem que remete muito ao quadrinho. Retícula de impressão. Então, assim, é exatamente isso. Então, ele faz uma parada muito diferente, sabe? Você jogar um desenho animado, a gente não está acostumado a ver isso no videogame. Eu acho que ele tem todo o mérito no quesito... artístico, justamente por ser uma animação jogável. Sabe onde tem isso? Que a gente falou no episódio que vai pro ar ainda? Comic Zone. Comic Zone. E Beautiful Joe. Sim, Beautiful Joe. É verdade. Okami talvez brinca um pouco com uma coisa um pouco mais desenhada, mas é mais pintura, né?
Mas... Yoshi's Island, sei lá. Não. Então... Eu tô viajando. Aí é Gingiceiro. É. Mas o Hi-Fi Rush, ele chama muita atenção por causa disso. Eu acho que seria muito legal ver ele ganhando, inclusive. Ele é um jogo muito bonito, apesar do seu personagem principal. É hater do personagem principal. Né? Eu não sou hater dele. Eu acho ele um personagem legal. Eu só acho o design dele muito... Normal. Coisa. Normal. É... Mas a roupa dele é muito legal. A ele roupa dele é legal. Verdade. É? Então, eu não vou com a cara dele, pronto. Ah, entendi, entendi. Mas sim, acho que o meu cara... voto, e talvez, eu acho que a galera vai votar nele. Acho que ele vai ganhar. Eu acho que o pessoal deve votar nele também. É, eu não sei. Eu sinceramente não sei o que votar. Dito isso, Zelda. Pois é, eu tô quase nessa. Se você não sabe em quem votar, você fala Zelda. Eu vou votar no Zelda. Ou Mario. Eu vou votar no Zelda. Entendeu? Não, Mario não. Eu prefiro votar no Zelda do que no Mario. A gente vai receber hate por não estar votando. Vocês estão haters de Mario hoje, hein? Você tá ligado, né? Mas eu gosto muito do Mario, mas eu não acho que ele tenha tanto peso pra ganhar dos outros jogos que estão aqui, cara. É, eu dei nota 9 pro Mario, não 10. E pro Zelda você deu motivos. Quanto? Pro Zelda eu não dei nota ainda. Tu não fez review do Zelda? Ele é 10. Eu não fiz uma review só do Zelda. Eu tô fazendo várias, né? Entendi, várias. Sim, eu só bem, não chegou lá ainda. Justo. Agora você me forçou spoiler, a dar um spoiler. Spoiler, droga, gente, desculpa. A gente vai entrar, acho que talvez, na categoria mais polêmica, mais do que Game of the Year, que é a categoria... Best Game Direction, que é a melhor direção de jogo. Ela é polêmica. Essa você é boa, essa da Independente. Não, a Independente a gente vai entrar se der tempo. Também tem umas polêmicas, né? Tem. É, mas melhor direção. Alan Wake 2, Baldur's Gate 3, Marvel Spider-Man 2, Super Mario Bros. Wonder e The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Essa aqui é a mesma coisa do The Game Awards Plus 1. Menos Resident Evil 4. É, menos Resident Evil 4. Então a gente já spoilou a Game of the Year, mas a gente vai acabar misturando as coisas aqui. Sim. Uhum. É, lembrando que essa categoria, ela tem um adendo. Porque também entra inovação nela. Sim. Ela não é apenas melhor direção de jogo, que foi melhor dirigido, alguma coisa assim. Mas sim que a inovação tornou aquela direção ali única também. Então isso é uma coisa que pega. Ganhar essa categoria aqui... É um forte indício de que o jogo tem grande chance de ganhar o Game of the Year também. Forte indício, não necessariamente que vai. Não, mas é um forte indício. Não, então, isso é legal de pontuar, né? Existe uma tendência ao jogo que leva essa categoria levar o prêmio principal. Não aconteceu há 2 anos atrás, por exemplo, quando o Deathloop levou a melhor direção e quem ganhou o jogo do ano foi o Take-Two. Mas quase sempre é isso. O jogo que leva a melhor direção, ele leva o jogo do ano, né? Só que eu acho uma categoria complexa que todo ano gera discussão da gente tentar entender o que eles querem dizer com melhor direção. Então, eu acho até que quem vota pode ficar um pouco confuso porque eles vão ter interpretações diferentes disso, né? Então, de fato, na descrição da categoria, eles falam sobre aliar game design com inovação, isso, né? Então, se a gente for pensar só no quesito inovação, a gente pode ir para um lado. Se a gente for pensar na complexidade do jogo, ou na física do jogo, quando a gente fala sobre Zelda, a gente pode ir para um outro lado. Então, assim, é um negócio muito difícil de se discutir. Sim. Né? Eu, particularmente, eu não daria aqui, desses aqui, eu não daria para Spider-Man. Porque o Spider-Man, ele tem uma ótima direção... Só que ele realmente, pra mim, eu joguei pouquíssimo. Mas de todos eles é o mais parecido com o filme. O que tem a ver? Ele fez uma piada com direção. Ah, tá. Direção, né? Sabe? Corta! Quando tem que explicar a piada com ele? Corta! Por quê, Diego? Porque eu acho que ele tem inovação zero, assim. Não é zero, porque tem o Miles junto ali e tem lá na frente o Venom. Então tem umas coisas novas. Só que ele é muito Homem-Aranha 2.0. Ele é muito melhor. Eu joguei pouco. Uhum. Eu não posso dizer muito pra frente se ele vai mudar. Mas eu achei ele... Logo de início, quando você pega, você já sabe jogar ele porque você sabe jogar Spider-Man. Sim. Então, se a inovação entra, eu tiraria ele de cara. Eu acho esse jogo muito da hora. O Spider-Man? É videogame 2.0, eu falei pro... Videogame 2.0. Ele começou, ele falou, videogame 2.0. 5 minutos de jogo, videogame 2.0. Ele sentiu já, você já sentiu logo no início. Minha interpretação de melhor direção é, todo projeto tem um intuito. Uhum. O jogo, ele conseguiu concluir aquele intuito com maestria. Certo. Então, ele foi bem dirigido. Todos eles aqui. Todos eles aqui, sim. Mas a minha interpretação é essa. Né? Então, tipo assim, Baldur's Gate 3... Cara, ele pegou um negócio que é muito complexo, que é você pegar um jogo de RPG de mesa
e fazer ele ficar bom em um videogame. Outros jogos no passado já fizeram isso. Às vezes de uma forma um pouco mais simplificada, tipo... Lembra aquele jogo indie, inclusive da Behold? É o Knights of Pen and Paper? Uhum. É bem legal também, ele faz isso. Assim, tô comparando Knights of Pen and Paper com Baldur's Gate, mas vocês entenderam onde é que eu quero chegar. Mas uma coisa, assim, te interrompendo, mas... Pra galera entender. É o Baldur's Gate 3. Ele pode ser o seu primeiro Baldur's Gate. Sim. Mas ele é o 3. Então assim, eu joguei um, joguei o 2 pra PC. Que é bem diferente. É diferente, mas é igual. Mas tem 20 anos. Tem 20 anos, mas a base disso, de trazer o RPG de mesa para o videogame, eles já fazem bem desde o primeiro. Então assim, eles foram... é tipo The Witcher 1 e 2 e 3. Cara, eles foram tendo know-how e conseguiram chegar nessa masterpiece. Então, mas é... bom, essa masterpiece aqui, eles pegaram muito... eu acho muito mais know-how de Divinity... do que do Baldur's Gate antigo. Eu não sei, porque eu não joguei Divinity. Mas eu jogando Baldur's Gate 3, eu sentia muita coisa do 2. Com as suas melhorias, com as suas diferenças, mas eu sentia muita Enfim, coisa. Enfim, eu acho que ele conseguiu fazer isso muito bem. Né? O Tears of the Kingdom... claro, todos eles fazem isso muito bem. É, mas o Tears of the Kingdom, eu acho que ele... eu não sei qual era o intuito inicial dos caras, mas a expectativa geral das pessoas é que ele reinventasse a roda novamente, igual Breath of the Wild teve. E ele não fez isso pra... quem tá votando, talvez pense dessa forma, entendeu? Ele não fez isso. Ele é um Breath of the Wild 2. 2.0. É, assim que é o que eles sempre falaram que era isso. Sim. Só que Breath of the Wild foi tão, cara, de explodir a mente que... eu acho que existia um pouco essa expectativa de que o Tears of the Kingdom ia, ia ser um segundo impacto, né? Ia ser um segundo meteoro. E ele não é, porque é parecido. É, exatamente. É. Então, a mesma coisa acontece com Super Mario Bros. Wonder, que ele é um jogo 2D ainda, mano. Ele tem uma direção impecável. Eu acho que a Nintendo conseguiu fazer o New Super Mario novo. É, renovou, diferenciou o suficiente. E ele merece estar aqui. E ele merece estar aqui. Esse jogo é... cara, esse jogo é o suco da diversão, esse jogo é o suco do videogame, é muito bom. E o Alan Wake 2, ele conseguiu também, ele conseguiu a surpresa também. As pessoas já gostavam muito de Alan Wake 1 e o Alan Wake 2 conseguiu surpreender. Dito isso... Zelda. Eu acho que o Alan Wake 2 leva esse aqui, cara. Sério? Você que jogou Alan Wake, fala pra mim. Fiquei surpreso com... cara, mesmo tendo outras preferências, tá? Nessa categoria, meu coração é totalmente de Homem-Aranha, por vários motivos. Mas eu vou tentar analisar somente essa questão do direcionamento, da complexidade, qual que é a sua da inovação. Na minha interpretação, Baldur's Gate 3 vai levar essa categoria, tá? Mesmo não sendo necessariamente a minha preferência. A inovação foi essa. Liberdade, a complexidade. Eu sei que ele é uma sequência e que ele aproveita coisas do segundo jogo e do Divinity, mas... cara, ele expandiu, assim, absurdamente o negócio. É muito difícil de fazer isso. É difícil. É engraçado, porque são todas sequências, exceto o Mario Wonder, né? Mas o Mario Wonder... e a inovação que o Baldur's Gate 3 trouxe, é o mesmo conceito do que o Zelda trouxe. É infinidades. Sim. Né? E é uma coisa que talvez seja usado como exemplo para muitas coisas que vão vir depois daqui pra frente, né? Eu gostei muito de Baldur's Gate 3. É, legal. Vai votar nele? Eu fiquei encantado. Ele provavelmente deve levar, mano. Eu tô em dúvida entre ele e o Zelda, sinceramente. Mas, não sei. Eu não sei. Acho que o Alan Wake 2 leva esse aqui. Na dúvida, Zelda. Eu acho que se não for ele, vai ser o Baldur's Gate 3. Eu não posso votar no Alan Wake, porque eu não joguei nada de Alan Wake. Não posso opinar. Glória Pires. Eu não sei. Sinceramente, eu não sei. Porque, cara, é mais ou menos a decisão do Game of the Year. É mais ou menos essa decisão. É importante pensar nisso. Eu vou votar, eu acho que... eu tô muito na dúvida, porque qualquer um pode ganhar, mas eu vou votar no Zelda. Porque sim. Não, é porque ele realmente trouxe muita coisa, e quando eu falo muita coisa mesmo do Breath of the Wild. Só que, pra mim, o que ele trouxe, por exemplo, ele é um Zelda 2.0, mas ele é um Zelda 2.0 com mais novidade do que Spider-Man, na minha visão. De fato. Eu vou deixar pra explicar o meu ponto na discussão do The Game of the Year daqui a pouquinho. E o Baldur's Gate 3, eu sei que é um jogo muito bom. Ele é um jogo que realmente é muito complexo. Eu diria até que a complexidade dele talvez esteja no mesmo nível de Zelda, só que em assuntos diferentes. Sim. Né? Só que eu acho que ele não é um jogo pra todo mundo. Ele não é um jogo popular que nem o Zelda ficou. Ele se popularizou, óbvio, ele explodiu bolha, mas é aquele jogo que o pessoal não vai... eu acho que nem todo mundo que pegar vai terminar ele. E Zelda, eu acho que tem mais chance da galera fazer isso. Uhum. É só por isso. O que é verdade. Só por isso que eu voto em Zelda. Uhum.
E a gente vai pro jogo do ano. Quer falar o jogo do ano? Ah, eu ia falar dos jogos indies aqui. Quer não falar? Passa rapidinho. Rapidinho, tá, rapidinho jogos então, indies é bom. Best Independent Game, Cocoon, Dave the Diver, Dredge, Sea of Star e Viewfinder. Cocoon. Cocoon leva esse aqui. Esse aqui, cara, pra ele, assim, Cocoon levava o jogo do ano, fala aí. Cocoon. Joga em Cocoon. Poderia ter entrado na categoria principal no lugar de Mario Wonder, pra deixar as pessoas meio boladas. Talvez não, brincadeira. Mas Cocoon, gente, eu não quero tentar explicar muito o jogo, não. Pensem que é um jogo que você faz puzzles com aquele pensamento do filme Inception, sabe, de uma coisa dentro da outra, né? Então, assim, assistam alguns trailers e joguem. É um jogo curtinho e vocês vão gostar da experiência, é uma experiência única, assim. Eu lembrei muito da sensação que eu tive jogando Journey, por exemplo. Uma experiência, assim, absurda do indie game. Mas ele é bem diferente de Journey. Bem diferente. Mas eu digo de você, sabe, ter uma parada diferente demais, né? Então, só joguem em Cocoon, acho que ele vai levar a categoria. Temos muitos jogos bons aqui, todos eles são todos muito bons, eles todos são muito jogos bons, altamente indicáveis. De todos eles, eu acho que o que menos pessoa falou nas redes sociais é Dredge. Com certeza. E Dredge é muito maneiro, mano. É muito, ele tem um loop de gameplay muito legal também, de você tá evoluindo teu barquinho ali, aí você pega tipo de iscas e peixes, não sei o que. Tem dois jogos de pescaria na categoria. É. O Dave the Diver. Dois jogos de pescaria. Que também tem um loop de gameplay meio parecido, né? É. Tu pesca os bagulhos, depois você faz a comida. Sim, muito louco. Eu não joguei nenhum, você acredita? Joga Cocoon, então. E o Sea of Stars. Pô, mas você é maior fã de Chrono Trigger, mano. Joga Sea of Stars. É, então, mas eu não quis jogar Sea of Stars começar porque o melhor RPG tava vindo, eu não queria trepar um RPG no outro, né? Justo. Entendi. Justíssimo. É, o Sea of Stars, ele tem essa pegada aí, só que ele é muito diferenciado, assim. A batalha dele, ela é super ágil. É tipo um jogo, não vou falar que é um jogo de ação, mas ela é super ágil também. Eu acho que muitas pessoas acabam, não querendo tanto assim. Ah, RPG, algumas pessoas afastam esse termo de RPG. Turno, não sei o quê, mas não, ele é bem, diferente. Bem suave, bem diferente. Pode ir nele tranquilo. Vamos lá agora, então? Vamos. Game of the Year, meus amigos. Quer apresentar ou posso falar? Por favor, Diego, faça as honras. Jogo do ano. Alan Wake 2, Baldur's Gate 3, Marvel Spider-Man 2, Resident Evil 4, Super Mario Bros. Wonder e The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Mario Wonder nem devia estar aqui, né? Todo mundo concorda. Meu Deus do céu. Essa é a polêmica. O Marcelo aqui não, me olhando com a cara... Não, o olho foi a polêmica, mas... Gente, eu quero começar só falando um pouquinho disso, tá? O Coelho mudou de opinião. Do nada. Não, do nada eu mudei de opinião. Eu estou sendo sarcástico. Uma sátira. Ah, porque tá bom. Eu acho que é importante a gente tocar nesse assunto, que eu acho loucura a galera que tá falando que Mario Wonder não merecia estar nessa categoria. Posso fazer uma pergunta? Pode fazer essa pergunta. O Mario Wonder entrou ele pegou o jogo da Cota Indie? Que cota indie? Não existe isso, cara. Não existe isso. É uma lenda urbana, galera, que a galera fala da cota indie, que sempre tem uma vaguinha pro jogo indie lá no The Gamer. É, porque o Jeff, que ele pessoalmente vai lá e fala assim, olha, os jogos, mano, vão ser esse aqui. E não teve nunca um jogo indie. Mas sabe o que eu acho que aconteceu? Porque ele aumentou um jogo do nada, assim. É, agora a cota são indie venceu no ano retrasado, sei lá. Pelo amor de passado? Retrasado. Tem tempo, eu acho, que entrou 6, né? Retrasado. Nem lembro mais. Acho que foi com Celeste, talvez? Não lembro. Celeste, eu acho que foi 6. Enfim, de qualquer forma, cara, Mario Wonder, ele é um jogo primoroso. Ele é um jogo que ele tem a... Ele consegue concluir todos os seus objetivos e ele transforma, cara, a experiência de você jogar um jogo de plataforma 2D, que é talvez o gênero mais clássico, né? Que mais devem ter jogos que existem no mundo são jogos de plataforma. E Mario Wonder consegue, cara, em todas as suas fases te surpreender, te abrir um sorriso e, assim, com uma qualidade absurda de level design, muito bem pensado, de música, que é muito boa também, pode não ter muito marcante, mas ela tem os tons corretos de cada uma das fases, de acessibilidade, porque ele pega aquelas coisas que Celeste tem dos menus de deixar acessível e ela coloca aquilo de uma forma lúdica, embed. É muito bom esse jogo, ele é muito bem pensado, ele é extremamente divertido para qualquer um que for pegar o videogame na mão. E The Game Awards é Game Awards, videogame. Se todo mundo joga o jogo e acha divertido, ele merece estar aqui nessa categoria. Fiquei bravo, falei. Bati até na mesa aqui. Dito isso, Zelda. Zelda. Não. Bom. Eu fiquei meio revoltado com essa discussão de Mario Wonder. Percebemos. Eu percebi. Eu acho o Mario Wonder um jogo muito bom e ele tem seu mérito por ele conseguir superar ele mesmo. É. Entendeu? E de quem que ele pegou o lugar, você diria? Cara, não sei. Ele pegou? Não pegou lugar de ninguém. Acho que quem pegou lugar de alguém aqui foi Resident Evil 4. Tinha Starfield pra entrar, tinha Final Fantasy 16 pra entrar. É. Tinha que mais pra entrar? Lies of P, talvez? Lies of P, Dead Space morreu no churrasco também. Dead Space foi esquecido, saiu em janeiro, as pessoas esquecem. Então, assim, Hi-Fi Rush, muita gente cotava ele pra ser indicado. É verdade.
Então, assim... Mario RPG. Mario RPG não entrou em veio nada. Veio depois, né? É. Não, mas é porque ele veio depois da ele entraria no máximo em RPG, talvez. É, não sei, mas assim, eu não acho que o Mario leve. Se levar, a gente vai gravar um videozinho da Anitta. Eu vou ser aquele cara, já falei, né? Tem um videozinho que a Anitta lançou, galera, de videogame, que tem o bloco do Mario e tal. Aí assim que o Mario Wonder foi anunciado, eu coloquei no Twitter que se o Mario Wonder ganhar o jogo do ano, eu vou reproduzir aquele jogo vestido igual a ela, tá vestida nos arcos da Lapa no Produções Rio de Janeiro. Produções com ele no Japão já sabe que são famosas pras musiquinhas, entendeu? Isso aí. É, aqui, cara, eu acho que eu não vou perder muito tempo falando o que eu acho, porque é basicamente a mesma coisa do Game Direction, né? E plus Resident Evil, que eu acho que não tem que levar porque é um remake. É um jogaço. Uhum. Mas dentre todos os outros que estão selecionados aqui, um remake pra mim já fica um pouco de lado. E aí eu vou de novo no Zelda, porque Zelda é Zelda, né, pai? Eu tô com a música aqui, a camiseta do Zelda aqui, então assim... Mas é uma disputa muito complicada. É, Marcelão, vai lá. A gente fica acompanhando o burburinho da internet, né? Sim. Desde o ano inteiro. E sempre quando sai um jogo, a gente já sabe se esse jogo vai ser cotado e tal. Né? Então, durante o ano inteiro de 2023, já existia essa briga entre Baldur's Gate 3 e Zelda Tears of the Kingdom, tá? Eles não são os meus favoritos na categoria, tá? Eu já vou falar aqui que o meu jogo favorito do ano foi o Spider-Man 2, tá? Por diversos motivos, que acho que não vale a pena ficar elencando aqui. Eu prefiro me ater aos dois jogos que a gente tem certeza que são os jogos que estão disputando. Claro, tem 6 jogos na categoria, todos eles têm chance de ganhar? Sim. Mas a gente sabe que, na cabeça das pessoas, a briga vai ser internamente entre esses dois, tá? Eu não gosto necessariamente de aliar esse prêmio à questão de inovação, como a gente faz na questão da direção, mas as pessoas que votam, elas acabam indo pelo mais diferente, né? Então, tipo assim, alguma coisa que não necessariamente vendeu mais, não necessariamente estourou a bolha mais, mas foi um jogo muito falado por vários motivos. Outras empresas falando que era impossível alguma outra empresa fazer algum jogo desse tipo, porque não tem como, porque não dá, porque é prazo, porque é muito complexo. Então, Baldur's Gate 3, ele é um jogo muito nichado, e mesmo ele sendo um jogo muito nichado, ele atingiu pessoas que eu jamais imaginaria que jogariam. The Witcher foi assim também, né? The Witcher 3. Sim, foi, mas é muito mais acessível, né, se a gente for mas comparar. Sabe o que trouxe Baldur's Gate 3 pra galera? O urso. O urso. O vídeo no Twitter do urso, do cara lá... Não podemos falar. O esquilinho caindo, né? Tava lá o cara na floresta, veio o urso. Eles estavam brincando com o urso. Eles ficaram muito felizes. Brincando. O esquilinho ficou assustado, fizeram soltou a nós. Com o urso, que uma coisa que não pode. Na verdade, ele é um druida, né? O cara é um druida, um urso. É um druida que virou um urso. Mas é esquisito. Era um urso? Não, é um druida. Não, o vídeo é um urso. Não, o vídeo é um urso. Que é um druida. E isso, ninguém sabia o que era Baldur's Gate. Depois desse vídeo que rodou a internet inteira, a galera ficou horrorizada. E é o jogo do ano. Sim, mas brincadeiras à parte, é o jogo... Teve muito falatório por causa disso, mas não foi só por causa disso. Então, assim, tudo que eu tô falando aqui é pra dizer que, na minha opinião, ele vai acabar levando. Mas tu não acha que Alan Wake chegou abalando as estruturas? Sim. Tarde demais, talvez. Ele chegou, mas o Baldur's Gate 3, ele teve muito mais tempo das pessoas... Digerir, né? Assimilar. Eu acho também. E eu também sempre acabo fazendo aquele comparativo da nota, né? Se a gente for pegar, Zelda e Baldur's Gate foram jogos que tiveram as médias maiores de nota. São essas mesmas pessoas que vão eventualmente votar. Tem então, a mesma nota? Acho que tem, né? Tem, acho que 96 no Metacritic, se eu não me engano. Né? Alan Wake 2 é um jogo excelente, muito bom, merece estar aqui, mas, cara, realmente a briga acaba sendo entre eles. E aí, dessa vez, eu vou acabar ficando com Baldur's Gate 3. Mario Wonder. É meme, né? Deve ser meme. É meme? Cara, eu queria muito que Mario Wonder ganhasse. É meme. Tá. Eu queria muito que Mario Dito Wonder isso... Ganhasse. Só pra fazer o vídeo, né, Coelho? Não vale nada. Olha só, Zelda, só pra fazer o vídeo. Cara, Zelda, agora aquilo que eu falei na parte da direção lá. Esse jogo, ele fez algo que é muito difícil de você fazer. O Breath of the Wild já era um daqueles jogos com coisas infinitas pra você fazer. Sim. Já era um jogo muito grandioso. Cara... Os caras da Nintendo falaram assim, pô, vamos usar o mesmo mundo, daquele jogo que as pessoas já viveram aqui. Como fazer novidade dentro desse mundo? Eles tinham um desafio muito grandioso, cara. E eles conseguiram fazer um jogo que se diferencia brutalmente. Assim, no Breath of the Wild, você é um camponês, você anda a cavalo, você é o homem versus a natureza. No Tears of the Kingdom, é você dominando a natureza. Mas não, eu não peguei um cavalo em Tears of the King. Não pegou um cavalo no Tears of the King, exatamente. Você não precisa disso. Você é o rei daquele lugar ali. Você é muito... Esse Link do Tears of the Kingdom é infinitamente mais poderoso do que o Link de Breath of the Wild.
isso muda completamente a forma de você jogar o jogo, cara. Posso falar uma coisa? A sensação de jogar Tears of the Kingdom é muito diferente da sensação de jogar Breath of the Wild. E eu acho que é por isso que muitas pessoas ficaram meio balançadas. Porque talvez algumas pessoas gostem mais da sensação de jogar Breath of the Wild, porque eles se diferenciaram muito nisso. Fala. Para convencer alguém de que Tears of the Kingdom deveria levar o jogo do ano, é só você esquece tudo fora a história principal. Joga o Tears of the Kingdom como se fosse um jogo linear. Não tão linear, mas segue apenas a história. Se você seguir apenas a história, você vai ver 90% do jogo inédito. Porque o que tá lá de Hyrule Antiga, eu digo até mesmo às vezes do subsolo... É só coisa de screenshot que você pode... São coisas que estão lá igual o jogo antigo, mas elas não fazem a diferença. O que faz a diferença é a nova linha de história. Você seguir aquilo ali, sei lá, dar umas 40, 50 horas. Se Tears of the Kingdom fosse um jogo, entre aspas, linear, sem nada disso, talvez a galera desse mais o caneco pra ele do que eu concordo. Agora. Cara, você matou. Exato, eu concordo plenamente. E é brilhante, é muito bom. E a sensação de Tears of the Kingdom também mudou, porque Breath of the Wild é um jogo sobre solidão. Você tá sozinho naquele mundo, é um mundo completamente tomado pelo desespero. Sim. Você vai nos lugares e as pessoas elas estão sem esperanças. Nossa, e as lágrimas? E você sente o desespero e a solidão secular. Exatamente, cara. Secular. E o Tears... Porque as pessoas já perderam as esperanças ali. O Tears of the Kingdom, ele é um jogo muito mais sobre união e esperança. Né? Tanto que, pô, pelo amor de Deus, a sequência... Cara, spoiler. Tears of the Kingdom... Olha o spoiler aí. Tears of the Kingdom é sobre isso. É sobre... A conexão, você se reconectar, a conexão entre as pessoas. E assim, você vê que nas vilas, as pessoas não estão mais sem esperança ali. Existem as tribos, elas estão lutando contra aquilo. Elas não estão temerosas de algo que é muito maior do que elas, né? Existem os grupos que estão ali na linha de frente, tentando fazer alguma coisa, tentando lutar contra. É sobre união, tanto que você se alia... A cada uma das pessoas ali, né? Elas estão esperando a sua ajuda. Sim. O Tears of the Kingdom, elas nem sabem que você existe, cara. O Breath of the Wild, elas nem sabem que o Link tá vivo. Então, a sensação de jogar Tears of the Kingdom é muito diferente da sensação de jogar Breath of the Wild. E pra mim, ele conseguiu fazer isso de uma forma muito inesperada, porque é um desafio muito grande, cara. Você fazer o mesmo mundo e mesmo assim esse mundo ser muito diferente, a sensação ser muito diferente. O Link, cara, ele não anda pelo mundo. Você é lançado pra cima o tempo inteiro, você voa, você tá lá no céu, você chega onde você quiser. Faz a motinha, pô. Faz a motinha que tecnicamente poderia quebrar o jogo e não quebra, mano. Faz parte do design. Como que os caras conseguiram fazer um jogo tão brilhantemente desenhado, o projeto dele ser tão brilhante, que você pode fazer um equipamento que vai quebrar o jogo e mesmo assim ele não quebra. É muito bem feito. Eles deram uma verticalizada boa no jogo. É muito bem feito. Exato. O jogo é vertical. Sim. Ele é vertical. É mais horizontal. E o Breath of the Wild é horizontal. O Coelho quase me convenceu, tá? Ele quase me convenceu. Dito isso... um adendo. Tudo que você falou. Breath of the Wild praticamente não tem história. E a história do Tears of the Kingdom é muito boa. Breath of the Wild tem história sim. Tem! Né? Eu sei que tem, mas tô dizendo. Mas ela não é... Ela não é tão narrada quanto o Tears of the Kingdom. Ela é mais Breath of the do Wild, que... o mundo é um protagonista. Sim. O Tears of the Kingdom, a história é a protagonista. E os personagens chaves são os protagonistas. Exatamente, exatamente. Dito isso, Baldur's Gate 3. Não pra mim. Quebra de expectativa. Eu queria que o Breath of the Wild ganhasse. Tears. O Tears of the Kingdom, eu acho que ele tem todos os méritos. Eu voto no Tears aí. Mas assim, eu acho que o Baldur's Gate 3 vai ganhar porque ele é o voto menos óbvio. Assim, ele é o voto do diferentão. Eu acho que os críticos gostam de ser críticos. E eu sei disso porque eu faço críticas de jogos também. Às vezes a gente quer, tipo assim, pô, esse aqui tem uma ideia diferente, uma parada diferente, o Breath of the Wild já ganhou, não sei o quê. Cara, Baldur's Gate 3 tem infinitas possibilidades, merece. Não teria essa possibilidade se não fosse um jogo merecedor igualmente. E eu acho que as pessoas elas vão porque é mais diferentão. Poucas pessoas jogaram Breath of the Wild, o Tears of the Kingdom é mais popular mesmo, o outro é tipo assim, não, eu joguei esse aqui, eu sou especial porque eu joguei esse aqui. É o crítico de Scorsese falando mal dos filmes da Marvel. Dos filmes da Marvel. E eu acho que rola um pouco essa sensação. De especial, de ser um pouco mais especial por causa disso. E eu acho que ele vai ganhar um pouco por causa disso. E eu não acho ruim. Eu queria que Tears of the Kingdom ganhasse, mas eu acho que
É até um pouco melhor para a indústria que o Baldur's Gate 3 ganhe. Eu vi uma discussão sobre isso na internet e concordei muito. Porque o Baldur's Gate, ele evidencia uma... Ele gera mais conversas. Ele gera mais... Ele traz uma parte da indústria dos games e de jogos em geral que muitas vezes é um negócio meio excluído, né? O cara do RPG de mesa, não sei o quê, o zoeiro, o Diagão de Nerdão. Uhum. Então eu acho que é muito legal, ele gera mais conversas se o Baldur's Gate 3 ganhar. E um jogo desse virar mainstream é bom pra indústria, sabe? Sim. Pra uma questão de diversidade mesmo. Então eu não acho ruim ele ganhar, cara. É, eu não acho ruim porque eu joguei, ele é muito bom mesmo. Então, sim. Mas é, eu digo isso porque o pessoal sabe tanto que eu sou apaixonado pelo Tears of the Kingdom, a expectativa que eu fique... Não, não sei eu não ficaria triste se o Zelda perdesse pro Baldur's Gate, porque realmente o Baldur's Gate é um jogaço. Então... É isso, meus amigos. É isso. Temos, né? Temos. É. De qualquer forma, é um evento muito legal. Acompanhem, não briguem com os amiguinhos. Curtam aí o evento. É isso aí. Trailers que podem vir a surgir, né? É isso. É divertido, a indústria dos games. É um evento de entretenimento, né, sim, gente? É pra se divertir, ver os trailers, ver, torcer, curtir. Aí você pode ficar decepcionado, comer xingar pipoca, um pouquinho, mas não xinga o amiguinho, xinga pra você mesmo. É, isso aí. Não é um evento onde o jogo que ganhar é a verdade, a verdade absoluta. É a verdade absoluta de nada. Afinal de contas... O jogo que ganha é o jogo do seu coração. É meio cringe, meio clichê, mas é a verdade isso. Você pode fazer o seu próprio awards e ele vai ter uma validade também, mano. Sim. Tipo? Entendeu? Tipo qual? Tipo Coelho Awards. Tu não ia fazer? Não, esse gancho? Tu não ia fazer esse gancho? Eu não ia fazer esse gancho. Não é possível. Não ia. Porque o Coelho Awards é da comunidade. Na verdade, o verdadeiro show do final do ano, aí, dia 20 de dezembro, no canal Coelho no Japão, é o Coelho Awards. Fechamos, né? Perfeito. Fechamos, meus amigos. Foi um bate-papo muito legal. Eu amo Game Awards, eu gosto desse evento pra caramba. E falar de Nintendo, onde ela está dominando a Game Awards, pode ser que ela não ganhe todos os títulos, mas ela tá aqui. Mas é bem legal. 15 indicações, 9 categorias, então vai ter muita coisa de Nintendo. E ó... Esse ano, depois de 4 anos, talvez, quem sabe a gente veja um trailer de Metroid Prime 4 lá. Eu acho que a Nintendo tinha que aproveitar o gancho do GTA 6, que vai estar lá, vai estar todo mundo vendo, mete o Metroid Prime 4 lá. E o Metroid Prime 4 foi revelado, se não me engano, no The Game Awards. Ah, aquela logo enigmática. Não lembro. Eu não lembro direito, mas eu acho que foi. Tô em dúvida se foi TGA ou E3. E eu acho que ele é um jogo que faz sentido, porque tem isso no The Game Awards, tem anúncio de jogos sim, também, né? Sim, sim. E ele é um jogo que faz sentido estar ali, porque ele não é... Ele é um evento pra toda a indústria. Não é um Nintendo Direct que é mais voltado só pra Nintendo. Então, como o Metroid Prime 4 é um jogo que tem esse potencial, logo de cara, de chamar a atenção De uma base nova, eu acho que faz sentido a revelação ser aqui. Faz. Anuncie no Switch 2 também, junto. Brincadeira. Não. Com preço e com data. É isso, galera. Muito obrigado a todos que acompanharam aqui. Foi um bate-papo bem bacana, tá? Então, comenta aí embaixo o que você achou. E não esqueça de seguir o IGN Brasil no @IGN Brasil no Instagram pra poder também responder as perguntinhas lá que a gente não fez de novo aqui nesse programa. A gente vai fazer, né, Coelho? Com certeza. A gente vai pegar dos comentários também. Então, deixa o seu comentáriozinho aqui. Pode me seguir lá, @RodrigoCoelhoC nas redes sociais, no Twitter, no TikTok e no Instagram. O meu @CanalDigPlay. Marcelo CQS, Marcelo com 2 L's, ou no YouTube, Uns Caras Que Jogam. Muito bom o canal, inclusive. E olha, não se esquece de deixar um likezão aqui e acompanhar o N-House todas as quartas-feiras, às 7 horas da noite. Estamos de volta aqui, deixa marcado na sua agenda para comentar com a gente no chat aqui nas estreias. Esperamos vocês aqui e até semana que vem. Tchau! Tchau! Valeu!